Páscoa se aproxima e pode ser uma oportunidade de exercitarmos a nossa criatividade e afetividade. Uma receita prática apresentada pela extensionista da Emater de Nova Candelária revela como podemos aliar a culinária e o artesanato em uma ideia diferente, usando muito do que temos em casa. Ovo de Páscoa no pote. Agora na Páscoa. Vocês já ouviram falar do ovo de Páscoa no pote? Então, é uma ideia bem legal para vocês fazerem, economizarem, presentearem ou adoçarem a Páscoa em família. No caso aqui, a gente vai reutilizar potes de vidro, mas você pode utilizar o que você tiver aí na sua casa. Para o preparo deste ovo de pote, eu irei utilizar os recheios de brigadeiro e de beijinho. Mas vocês podem utilizar os recheios conforme a preferência de vocês. A gente irá utilizar também chocolate derretido. Então, o primeiro passo é a gente colocar todos os recheios e o chocolate em uma manga de confeitar para facilitar a aplicação. Eu vou iniciar, então, colocando o chocolate no pote. Após o chocolate endurecer, a gente irá aplicar os recheios, então. Vou iniciar com o brigadeiro. Aplique uma quantia do recheio e vá arrumando ele com batidinhas ou, se necessário, com uma colher para que o recheio fique de forma uniforme e parelho dentro do pote. Outra dica importante é que o seu recheio não pode ser num ponto muito firme, pois senão irá dificultar na hora da aplicação. Após a aplicação do primeiro recheio, a gente coloca mais uma camada de chocolate derretido. Após a aplicação do chocolate, eu irei utilizar um pouco de coco ralado para ir formando camadas no nosso ovo de pote. Então, irei utilizar o recheio de beijinho. Após a aplicação do segundo recheio, vou finalizar com mais uma camada de coco ralado. E está pronto o nosso ovo de pote. Só falta agora decorar. Para fazer a decoração deste meu ovo de Páscoa de pote, eu utilizei fios desfiados de uma juta, flores artificiais e um adesivo de Páscoa. Mas você pode utilizar qualquer outro material que tiver aí na sua casa, como fitas ou retalhos de tecido. Outra dica é você utilizar o tamanho do pote conforme o número de pessoas que você irá presentear. Por exemplo, se será um presente individual, você pode utilizar um pote menor. Mas se for um para toda a família, você pode utilizar um pote grande. Agora, que tal deixar a Páscoa ainda mais colorida e divertida? Vamos aprender a decorar biscoitos de Páscoa com glacê. Hoje eu vou ensinar vocês a como preparar o glacê, como fazer o glacê e como decorar essas bolachinhas de Páscoa. Primeiramente, eu pego 250 gramas do açúcar de confeiteiro e acrescento aqui uma clara de ovo, tá? Uma clara de ovo. Aí, eu vou começar a mexer este açúcar para que ele comece a dar consistência, tá? Juntamente eu coloco já o suco de limão ou de laranja, né? Uma colher de suco de limão ou laranja e vou misturando, né? Para que eu possa então preparar ele para usar. Olha só, fundamental nesta hora esta borrachinha. Não adianta vocês quererem usar aquelas borrachinhas que se amarra dinheiro.
aquela borrachinha de dinheiro, ela não tem a força que eu preciso para segurar a minha lanchinha. E aí, eu vou começar a decorar esse ovinho aqui. Numa decoração bem simples. Vou fazer umas voltinhas. Assim, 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 assim. E vai indo a decoração, né? Às vezes sai um reboquinho, mas isso são coisas artesanais. É assim que funciona os nossos trabalhos artesanais. Vamos fazer umas bolinhas coloridinhas. Vou fazer um calção para esse coelho. Ele tá sem camisa, mas ele tá de bermuda. Para espalhar, sempre pegando o palitinho. Eu gosto muito do palito. Eu acho o palito bem mais prático. E daí, agora, algumas surpresas que a gente faz quando faz a bolacha. Por exemplo, pegar o palito e passar assim. Limpar. E passa assim. É de cada um. Cada uma de vocês pode ter a criatividade de fazer. Então é isso, gente. Eu gostaria de dizer para vocês que nesta época a gente tem que achar algumas coisas que nos façam felizes. Além de ser um município conhecido pela produção de batatas, São Lourenço do Sul abriga uma forte cultura pomerana, trazida pelos imigrantes europeus. Nossa equipe visitou uma família que ainda mantém parte dessas tradições para conhecer uma receita típica de bolacha de mel. Olá, pessoal! Nós vamos apresentar uma receita de bolacha de mel. É uma receita bem fácil de fazer. E essa receita é típica da nossa região aqui, dos alemães pomeranos, que é uma receita tradicional da família do meu esposo. E vamos aos ingredientes. 12 xícaras de farinha de trigo, 3 xícaras de açúcar, 4 xícaras de mel, 4 ovos, 1 xícara de leite, 1 xícara de margarina, 200 gramas aproximadamente, 2 colheres de sopa de fermento e 1 colher de sopa de canela. Então vamos dar prosseguimento à mistura da nossa receita. Primeiramente vamos pegar o açúcar, as 3 xícaras de açúcar. Misturar com o mel. As 4 xícaras de mel, então. A xícara de margarina. Os 4 ovos. E a canela. Agora fazemos a mistura dessa primeira parte. Aqui a gente só faz uma mistura, mistura ligeiramente. Depois acrescenta o leite. O fermento dá mais uma misturada, não tem mistério, e por último a farinha, as 12 xícaras de farinha, e mistura no restante da
da massa. Essa é a nossa massa de mel, então, que não tem mistério nenhum. Essa é a nossa mistura, já está no ponto, agora ela vai ficar descansando por uma hora. Bom, depois de uma hora, nossa massa está pronta para abrir no rolo. Vamos pegar uma parte dela. Precisa enfarinhar a mesa. Você pode abrir na espessura que quiser, aí é a gosto. O cortador pode ser do formato que quiser. Depois da forma cheia, nós vamos assar em forno quente, pré-aquecido, já 15 minutos. E em casa, no forno convencional, que é um forno elétrico, a temperatura é de 250 graus de 5 a 10 minutos, aí varia de forno. Depois de fria, a gente vai dar o banho de chocolate. Mas na realidade tem várias opções, a gente pode passar o glacê, pode rechear ela com o sabor que quiser e passar o chocolate também. Mas hoje, no nosso caso, a gente vai passar da cobertura de chocolate, que a Ana Paula e a Júlia, que são as minhas assistentes, já estão fazendo. Bom, meu contato, se as pessoas quiserem fazer encomenda, o e-mail é landagritter@yahoo.com e o telefone é 99540935, área 53. Muito obrigada! Você pode rever as nossas reportagens através do endereço youtube.com/ematerrs e pode também mandar um recado para a gente pelas redes sociais da Emater RS ou através do endereço. Rio Grande Rural, Caixa Postal 2727, Porto Alegre, RS. O CEP é 90150-053. E o e-mail é rgrural@emater.che.br. O Rio Grande Rural fica por aqui. Muito obrigada pela companhia de sempre e até o próximo programa. Tchau, pessoal!